Já tá, fiz 4. Como é que é? Como é que é o código disto? É meio ou é tudo ativo só? Ok, começas com o segundo e depois é da esquerda para a direita. Tens que fazer isso é rápido. Porque eles têm que estar todos ativos de uma vez. Depois fazes 2, 1, 3, 4. E tipo, tens que chegar a só fazer Capa. isso. E depois, isso quando acabar, tenho que todos pescar ao mesmo tempo, quer dizer que estou a fazer. Baralhou-me tanto que eu tirei uma granada. É, tem que gravar esta.